neste dia. Obrigada pela boa noite de sono que o Senhor deu a todos nós, pelo alimento e por este dia bonito. Em nome de Jesus, amém. Amém. Lindo da minha vida. A cara. Hoje é terça-feira e eu resolvi gravar minha rotina da manhã pra vocês. Eu tô aqui terminando de me arrumar, o Timóteo tá aqui do lado, no carrinho, mas ele já tá reclamando, então eu acho que eu vou só arrumar meu cabelo, não vou me maquiar agora, e aí eu vou lá pra baixo, pro pátio, brincar um pouquinho com ele. Geralmente, de manhã é assim, vai depender muito de como ele tá, né? Na verdade, o dia inteiro. Se ele tá mais quietinho, eu vou tentando fazer com que ele brinque sozinho. Eu gosto sempre de estimular essa autonomia, porque é muito importante que a criança saiba tanto lidar com o tédio, né? Ficar ali entediada. Isso é muito bom pra criança. Até pra ela saber brincar, pra ela desenvolver as próprias brincadeiras e tal. Isso é bom pra mim também, porque eu consigo fazer as coisas com ele do lado. Mas aí, depois de um tempinho, ele chora, né? Querendo colo, querendo mudar de posição. Às vezes ele tá no carrinho, fica um pouquinho no colo, aí vai pro tapetinho. Então, eu passo o dia fazendo esse rodízio, a depender de como ele está. Mas eu tô, aos poucos, ensinando ele nessa autonomia no brincar. E eu já lavei meu rosto e tô usando esse gel creme da Eucerin. Eu sei que ele é mais pra corpo do que pra rosto. Na verdade, na descrição ficou meio duvidoso, assim, se era pra corpo ou pra rosto. Só que eu acho a textura dele super boa, é bem a textura que eu gosto para o rosto. Ele também pode ser usado no rosto, né? Então não é nada contraindicado. Mas como ele tem uma textura um pouquinho mais grossinha, tem gente que só gosta de usar no corpo. E eu gosto dessa textura mais grossinha. Minha pele é oleosa, mas eu gosto de sentir o hidratante no rosto. Eu não gosto de passar o hidratante e sentir a pele repuxando como se eu não tivesse passado nada. E aí, agora eu vou finalizar meu cabelo, vou dar um jeitinho nele. Ele tá assim, eu tô no segundo day after, hoje é terça, eu lavei o cabelo domingo. Ele ainda tá assim, bem definido, né? Os cachos ainda tem bastante cacho. Eu tô gostando muito desse corte, gente, de verdade, porque ele ajuda a definir o meu cabelo sem que tenha tanto problema. E aí eu vou dar uma molhada, aqui só tem água, e vou passar uma gelatina. Eu acho. Mostro pra vocês o produto que eu vou usar. Vou usar uma gelatina. Essa daqui é a Amo Cachos, da Grifos. É uma gelatina modeladora. E assim, não posso dizer pra vocês que eu amo demais. Ai, meu Deus, é o produto mais maravilhoso do mundo. Mas eu acho ele que eu acho que ele dá pro gacho, sabe? No Day After. Eu vou pegar uma ali pra vocês, que é realmente a minha preferida. Só que essa daqui é 20 reais e eu já tenho ela aqui em casa. E aqui a minha preferida, que eu comecei a usar recentemente, é 60 reais. Então, né, vamos aqui dando uma balanceada. Tudo bem que a de 60 reais não é mais cara, não. Dentre os produtos bons, ela é uma das mais baratas. E aí, gente, eu vou passando e amassando. Passo assim e vou amassando. Não tem muito critério. Eu, pelo menos, não tenho muito critério. Eu ainda tô aprendendo a lidar com o meu cabelo. E aí, o outro produto que eu falei pra vocês foi esse aqui, o Fix You, da Curly Care. É maravilhoso, é um gel creme, é maravilhoso. Eu vou deixar o link dele aqui, vende na Amazon. É um produto profissional, mas ele é bem acessível. Eu comprei no salão em que eu cortei meu cabelo. A cabeleireira finalizou com esse produto aqui e eu amei. Eu comprei lá,
Mas vende na Amazon também. Ele já deu uma boa definida, ó. Uma boa definida. E aí, eu não sei o que que eu vou fazer com o cabelo ainda. Se eu vou deixar ele solto. Ou se eu vou colocar alguma fivelinha, prender em algum coque. Eu não sei ainda. Mas eu vou esperar ele dar uma secada. E vou lá pra baixo com o Timóteo. Porque ele já tá no carrinho faz muito tempo. Eu acordei, ele já tinha mamado. Às 5 da manhã. Antes das 5, né? Aí eu botei ele pra dormir de novo. Aí quando ele acordou ali, 6 e pouquinho, quase 7. Fui fazer meu café da manhã, tomar meu café da manhã, me ajeitar aqui. Tudo isso com ele no carrinho. Então faz muito tempo que ele tá ali. Eu vou lá embaixo dar uma voltinha com ele. Vou só passar um protetor solar aqui e vou fazer meu devocional também, que eu ainda não fiz. Geralmente eu faço bem cedo, mas hoje eu fui me arrumando logo, né? Ficando logo pronta, porque o Timóteo acordou. Ele tá aqui do lado, gente, querendo participar. Porque o Timóteo acordou umas 4 e pouco, né? Aí, como eu botei ele para dormir, o dia começou mais tarde, porque ele acordou um pouquinho mais tarde, né? Nos dias que ele acorda mais cedo, e aí o dia começa mais tarde, porque eu coloco ele para dormir de novo. Se ele acorda lá depois das 5h30, aí a gente já começa o dia. Hoje ele ainda tava com sono, eu coloquei ele para dormir de novo. Vou só mostrar a minha roupa. Escolhi essa roupa aqui para usar hoje. Eu escolhi essa roupa no dia anterior. Gente, para mim é o cenário ideal. Pra eu não ficar pensando e procurando roupa de manhã cedo, sabe? O Timóteo tá ali já reclamando. Essa blusa é bem velhinha, ela é da Renner. E esse short eu amo, porque pra mim ele tem o comprimento ideal. Sabe, nesses dias de calor, tudo bem que hoje tá fresquinho. Ele tem o comprimento ideal. Ele é acima do joelho, mas ele não é muito curto. Ele é soltinho. Eu gosto demais desse short. E eu tô aqui descalça. Vou já ver se eu coloco algum chinelo. Vou colocar porque eu vou lá pra baixo, né? Mas é isso, eu gosto de ficar assim em casa, confortável, mas com a roupa bonitinha, que eu posso sair pra qualquer canto com essa roupa. Não gosto de ficar de pijama, não gosto de ficar de roupa velha, furada, rasgada. Uma grande parte da minha motivação e da minha produtividade tá aqui, tá? No de eu me sentir pronta, né, pro dia. É isso. O Timóteo foi para a primeira soneca, tô acompanhando ele aqui na babá eletrônica e agora eu sentei aqui na frente do computador para fazer coisas que eu preciso fazer com ele, sem estar com ele por perto, né? Coisas que é mais difícil. Eu não gosto de ficar aqui parado olhando para a tela com ele por perto, até porque eu não quero que ele seja exposto a telas, que ele fique aqui olhando para as telas junto comigo, né? Então eu aproveito para fazer essas atividades enquanto ele dorme. E aí eu quero compartilhar com vocês a minha lista de tarefas dessa manhã para eu ir, né, compartilhando aqui o andamento das coisas com vocês, para vocês verem como é que funciona a minha rotina. Tarefa por tarefa, né? Então eu tô com o meu planner aqui, já já eu digo para vocês o que que eu vim fazer aqui no computador. Mas o que foi que eu coloquei para essa manhã? Coloquei devocional, ficar pronta e dar um tapa na casa. Essas três coisas sempre são as primeiras, e os cachorros começaram a latir agora, né? Ai, meu Deus. Enfim, então essas três atividades sempre são a base do meu dia. Devocional é a primeira coisa, nem sempre é a primeira coisa que eu faço no dia, mas ali é o topo, a minha maior prioridade, né? E ficar pronta, eu fiz uma maquiagem, né? Eu fiz o cabelo junto com vocês, me vesti, e aí fiz uma maquiagem bem tranquila também, bem simplesinha, para ficar pronta pro dia. Eu gosto muito disso, de ficar maquiada, de ficar bem, de olhar pro espelho, me ver bem, né? Eu tô olhando ali porque ele tá se mexendo, mas acho que ele tá só numa transição aí de ciclo de sono. E aí, dá um tapa na casa. Em que consiste o tapa na casa? É arrumar a cama, então sempre cama arrumada. Também dá aquela sensação de que o dia começou, de que as coisas, né, vão dar certo. Se tudo der errado, pelo menos a cama você arrumou. E também lavar a louça do café da manhã. Eu sujo bastante, bastante louça no café da manhã. Antigamente eu era super preguiçosa, no sentido de que, ah, vou fazer uma coisa aqui que não suje nada, né? Então vou misturar aqui umas coisas e sujar só um pratinho, alguma coisa assim. Hoje em dia eu faço o café da manhã que eu quero, a refeição que me dá prazer, mesmo que eu suje um monte de coisa. E aí o tapa na casa consiste nisso, né? Arrumar a cama e lavar a louça do café da manhã, que é pra eu não ir acumulando louça. Quando eu for fazer o almoço, já não tem uma pia de louça ali me esperando, tá tudo limpinho, né? E aí dou uma limpada na mesa também para ficar tudo ok. Porque ontem eu fiz uma ronda pela casa e dormi com a pia limpa. Então não tinha muita coisa para colocar em ordem hoje de manhã, porque eu já fui dormir com a casa em ordem. Então essas três atividades aí são coisas que eu sempre faço.
E aí, entre essas coisas, eu fico ali com o Timóteo, eu faço meu devocional junto com ele, como vocês viram. Então, eu leio a Bíblia em voz alta para ele, enquanto ele tá ali brincando. Hoje a gente foi lá para baixo, mas geralmente eu deixo ele no carrinho, e fico com ele aqui em cima mesmo. Mas o dia hoje tá bem bonito, então eu levei ele lá para baixo, coloquei uns brinquedinhos, fui lendo a Bíblia com ele lá do lado. Meu devocional tem sido assim, né? Bem adaptado do que eu fazia antes. Tem vídeo aqui no canal mostrando como é que eu fazia meu devocional antes, mas as coisas mudam. O que importa é que a gente continue perseverando aí, aprendendo a palavra de Deus. E aí, o que mais que eu tenho que fazer? Eu tenho que gravar alguns stories de um livro que chegou aqui em casa. Eu quero hoje focar na cozinha, hoje de manhã. Então, eu vou olhar o que que eu tenho na geladeira, vou tirar as coisas. Sabe aquelas coisas que você vai juntando? Tipo, sobrou um pouquinho de arroz, sobrou um pouquinho de purê, sobrou uma proteína, e você vai tacando tudo na geladeira e as coisas estragam e você nem vê o que que tá lá. Eu tô num processo, né, de organizar a minha geladeira e a minha despensa, o cardápio daqui de casa, tanto porque eu sinto que eu tô fazendo sempre as mesmas coisas, né, e com cada vez menos legumes, por exemplo, com cada vez menos variedade ali dentro do próprio prato. E eu também quero aproveitar ao máximo as coisas que eu faço. Então, esse negócio de ficar sobrando coisa aqui, sobrando coisa acolá, eu quero dar um jeito de aproveitar essas coisas. Eu não gosto de maneira nenhuma de desperdiçar comida, de ver comida sendo jogada no lixo, porque é comida e Deus nos deu a graça de ter aquilo ali, a gente trabalhou também por aquilo ali, eu não quero sair jogando coisa no lixo, né? Então, quanto melhor eu me organizar, menos desperdício vai ter, né? Então, hoje eu separei o dia, amanhã, né? O restante da manhã, eu consigo, a depender de como tá o humor do Timóteo, fazer isso com ele. Então, eu vou dar uma olhada na geladeira, fazer essa limpa, vou ver o que é que eu tenho de ingrediente também e vou fazer uma lista de compras, porque o Pedro vai no supermercado hoje de manhã. Eu amo ir no supermercado, só que desde ali do final da gravidez eu não tô conseguindo ir com o Pedro. Então ele vai, eu faço uma lista e ele vai. Eu vou olhar o que eu tenho na despensa na geladeira e aí vou fazer essa lista para ele. E como eu já comentei aqui, nós estamos fazendo compras mensais, né? Só que aí eu quero montar um cardápio, gente. E eu vou imprimir um cardápio. Eu já peguei um modelo no Canva, eu vou imprimir esse cardápio e vou deixar na minha geladeira, né? Ou então aqui na minha mesa de trabalho, que eu fico bastante aqui também. Vou deixar aqui e eu vou colocar os almoços, porque janta, a gente janta meio que qualquer coisa, assim. A gente janta ovo, a gente janta um pão que tem ali, alguma coisinha. Mas eu quero colocar os almoços bem certinho, inclusive os legumes. Tipo, nesse dia a gente vai comer, sei lá, abóbora e brócolis, né? E aí vou colocar o que que vai ter de salada, o que que vai ter de legume, o que que vai ter de proteína e, né, arroz, carboidrato, essas coisas. Então quero colocar isso e também quero colocar um lanche para cada dia. Por quê? De manhã eu não me importo de comer sempre, sempre, sempre ovo e queijo e café. Sempre, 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 né? E ali é uma fruta com iogurte. Esse é meu café da manhã. Mas de tarde eu sinto falta de comer uma coisa diferente. Então, geralmente, quando eu quero comer essa coisa diferente, geralmente é uma porqueira, é uma tranqueira, né? E aí eu quero já colocar um lanche fixo pra ter ali alguma coisa diferente, alguma coisa que me atrai, que eu acho bom. Então, um bolo de banana sem açúcar, um pãozinho de queijo, que eu já mostrei até receita aqui, um pãozinho de queijo que seja bem, bem saudável, né? Então, eu quero deixar essas coisas prontas no meu congelador, na minha geladeira, de maneira fácil, que é pra ali de tarde eu comer uma coisinha boa, mas que esteja dentro do meu plano alimentar, que não seja todo dia um bolo de chocolate, né? Porque se deixar, eu quero todo dia comer bolo de chocolate, cookie, essas coisas. Então, quero deixar isso pronto, né? Já ter em mente o que que eu vou comer de lanche da tarde. E eu também quero fazer um planejamento pro domingo. Por quê? O que que tem acontecido aqui no domingo? Ah, o culto da nossa igreja agora é de noite, né? Era de manhã e é de noite. E quando a gente chega do culto, gente, eu não sei o que que dá na gente. A gente não se contenta em comer as coisas normais que a gente come de janta. Um ovo com queijo ali, um pão, alguma coisa. A gente não se contenta, a gente quer uma coisa diferente. E aí, como eu não tô me preparando para fazer essa coisa diferente, o que que acontece? A gente tem pedido comida todos os domingos de noite, né? Todos os domingos. E aí a gente tanto gasta mais dinheiro, como a gente come muito fora do que a gente está acostumado a comer. Então, eu quero me planejar para fazer uma coisa diferente, que não precisa ser saudável, né? Porque é um domingo, não precisa ser uma coisa saudável, mas que seja uma coisa que já esteja pronta. Eu chegue ali no domingo de noite e aí só coloque
ali no forno, de repente, alguma coisa simples, bem gostosa, pra gente ali ficar conversando, que geralmente é assim, a gente chega, bota o Timóteo pra dormir imediatamente, né, no domingo, e aí a gente pede alguma coisa e fica conversando. E aí, com a comida já pronta, só vai ter benefícios. Hoje é terça-feira, eu tô falando aqui da programação de domingo, mas é que hoje eu quero realmente focar em cardápio, em ver a minha despensa, a minha geladeira, né, e fazer o melhor que eu puder com tudo isso para a gente comer melhor e desperdiçar menos comida. Então, esses são os meus planos, né? Eu coloquei aqui geladeira, coloquei também adiantar alguns preparos. Eu não vou fazer comida para a semana inteira, mas eu quero fazer várias proteínas para facilitar os meus próximos dias. Então, eu vou fazer uma coxa de frango para hoje, eu vou mostrar para vocês. Vou fazer um pernil e vou fazer também uma carne moída. Quero aproveitar que eu vou pro fogão e já fazer tudo, sujar todas as panelas que eu precisar sujar e depois lavar tudo de uma vez. Então, hoje vai ser o dia de focar na cozinha, né? E aí depois, né, isso já tem o almoço e lavar a louça da cozinha. Esse vai ser o meu cronograma, esse é o meu cronograma. E aí, deixa eu dizer para vocês o que que eu tô fazendo. O Timóteo começou a fazer atividades do CID, que é um suporte de educação domiciliar e também para quem quer acompanhar de perto o desenvolvimento dos filhos. O Timóteo não tá em fase escolar, mas eles têm esse acompanhamento desde bebê, né? Eles têm o CID Baby, que é a partir dos 6 meses. E aí eu tô escolhendo aqui as próximas atividades que eu vou fazer com ele, as atividades dessa semana. Eles têm todos os roteiros e eles mandam as caixas para sua casa também. Então, na plataforma deles, você consegue, né, ver todos os roteiros das atividades. Cada atividade tem uma razão de ser, né? É uma coisa bem tranquila para não sobrecarregar bebês de 6 meses, né? Então, se de baby é dos 6 meses a 1 ano, eles mandam 3 caixas para sua casa. Então, você vai usar uma caixa por bimestre e cada caixa tem todos os materiais que você precisa para fazer as atividades. Então, você tem na plataforma online as atividades, o passo a passo, e tem dizendo, nessa atividade ele vai trabalhar o sistema sensorial, ele vai trabalhar a questão da motricidade, né, os movimentos amplos, os movimentos finos. Então, tem bem certinho, tem um vídeo explicando como é que faz a atividade, e eu tenho os materiais, tudo que eu preciso, nas caixas. E aí, eu vou fazendo essas atividades com ele. Não precisa ser todo dia, é para ser uma coisa bem tranquila, e o foco do Seed Baby é trabalhar os marcos do desenvolvimento. Então, não é que, eu vou começar a fazer atividade com meu filho de 6 meses para ele começar a ler, para ele começar a andar, para ele começar a falar. Não, é tudo respeitando o que ele precisa aprender, o que ele precisa desenvolver de acordo com a idade dele, que são os marcos do desenvolvimento, né? Então tem alguns marcos, né? Algumas coisas que os bebês precisam ir fazendo. É num intervalo, não é, meu filho fez 6 meses, ele precisa fazer isso, isso e aquilo. É um intervalo, então, com 6 meses, é esperado que o bebê comece a sentar, é esperado que o bebê faça isso, faça aquilo. E todas essas atividades, elas vão facilitar esse processo, elas vão estimular essas atividades naturais que os bebês precisam desenvolver. E aí, aqui estão as caixas. Obviamente, eu já abri todas, mas eu só estou usando essa primeira aqui. Isso aqui é uma atividade que a gente já fez. Então, tem muita coisa aqui dentro, ó. Vem tudo que você precisa para fazer. Eu só fiz uma atividade até agora, mas eu tô sentada ali, né? Tava ali no computador, vendo justamente as outras atividades que eu quero fazer. Inclusive, eu vou deixar aqui no tapetinho dele, eu tô no tapetinho dele. Eu vou deixar só a atividade que eu quero fazer no dia, porque tem muita informação aqui e aí ele fica olhando, né? Não é bom porque ele fica distraído. Então, eu vou fazer isso aqui agora de manhã, que é para eu poder fazer a atividade de tarde. Comeu, ele tá aqui no carrinho pra mamãe adiantar as comidas da semana, né, neném? É, meu filho. Gente, um privilégio, um sorrisinho, viu? Porque ele tá tão sério ultimamente, não sorri para seu ninguém e tá aqui sorrindo pra vocês, não é, meu amor? E aí, gente, os meus preparos serão esses. Isso que a gente vai comer agora, por isso que tá aqui fora. Eu já deixei marinando essa coxa de frango. Eu coloco todos os temperos, basicamente, que eu tenho aqui em casa. Então tem chimichurri, pimenta, sal. Coloco, espremi meio limão. Coloquei alho, cebola, que eu já tinha triturado.
E é isso, então tá aqui, eu já vou fazer, porque tá quase na hora do almoço. Aqui eu tenho uma carne moída, tenho meio quilo de acém. E aqui eu tenho uma paleta suína que ainda tá descongelando. Eu vou esperar descongelar, vou cortar em tirinhas e já vou deixar frita. Agora na função da geladeira, tirei várias coisas que estavam na geladeira e muita coisa, infelizmente, vai estragar. Como eu disse, eu preciso me organizar. Tem coisas aqui, por exemplo, esse caldo de ossos que eu fiz, ele é sem sal, né? Então ele vai embora mais rápido. E aí eu não consumi, né? Era para eu ter congelado e aí eu deixei muito tempo na geladeira. Tem essa quantidade aqui toda de fígado, que eu não sei se tá boa. Eu cozinhei pra gente ir consumindo durante a semana e não sei se tá boa, vou dar uma olhadinha. E aí fui tirando tudo da geladeira. Aqui tem, por exemplo, o restinho de cuscuz. Aqui tem uma carne desfiada, que eu acho que não tá mais boa. Aqui tem um pedaço. Gente, guardar coisa em pedaço na geladeira é o ó, né? Coloquei o Timóteo pra dormir, mas ele ainda tá bem lá na dele. Mas eu coloco sempre ele bem acordadinho, assim. Às vezes ele tá mais sonolento, mas dessa vez ele tá bem acordadinho. E agora eu vou guardar essas compras que o Pedro trouxe, ele acabou de chegar. E vou terminar de dar um jeito aqui, né? E o almoço tá no fogo. Deixa eu mostrar rapidinho as nossas compras para vocês. Essas aqui são as compras do mês. Não tem tudo porque a gente compra carne em outro supermercado, mas tem algumas coisas. Aqui tem banana, cenoura e tomate e alho também, que não são, obviamente, as nossas compras do mês dessas coisas. Aí essa carne moída também estava em promoção, apesar da gente não comprar proteína lá, estava em promoção. E aí o Pedro trouxe. A gente compra esse queijo mussarela fatiado, vem 1 quilo, é bem prático. E aí aqui a gente tem arroz, ele tem ovo e também tem 2 pacotes de coxinha da asa, que a gente gosta bastante. E aí também é uma carne que lá nesse supermercado é barata. Aqui tem canjica, que aqui chama canjica, mas na minha terra chama mungunzá. Eu faço com muita frequência e o Pedro comprou. Aqui tem cuscuz também, né, que eu faço pra mim. Aqui tem chocolate 70%. O Pedro comprou esses snowflakes pra ele só porque ele tava com vontade, né? Mas não é uma coisa que a gente consome aqui em casa, mas ele tava com vontade e comprou. Aqui tem filtro de café. Pedi pra ele comprar farinha de mandioca, que eu amo. Tava com saudade de comer uma farofinha. Eu não faço com frequência porque isso aqui faz mal pro meu refluxo, mas tava com saudade, então pedi pra ele comprar. Aqui tem açúcar, que dura uma eternidade aqui em casa, porque a gente não usa açúcar, né, no dia a dia. Aqui tem um bacon, aqui tem leite, que eu uso basicamente para fazer iogurte natural, né? E aqui tem um leite sem lactose também, que a gente vai fazer uma cesta para dar para uma amiga do Pedro, e ela é intolerante. Aí aqui tem creme de leite também. Aqui tem leite condensado, que eu uso para fazer cobertura de bolo, para fazer o mungunzá. Aqui tem creme de leite, manteiga, vinagre de álcool, que eu uso para lavar roupa. Óleo, fermento para bolo. Aqui tem um azeite. Ele comprou esse galo, que é o olho da cara, mas todos estão caros, né? Tá tendo essa crise aí do azeite, tá muito caro. Aqui tem ketchup, que a gente gosta bastante e usamos em muitas coisas. E aqui tem sabão líquido. Nunca usei esse brilhante, mas aí o Pedro comprou, vou testar. Aqui tem sabonete e pasta de dente. E também temos fermento biológico, que o Pedro usa para fazer pão, panqueca. Quando ele não faz de fermentação natural, ele usa o fermento biológico. Vim finalizar esse vídeo aqui com vocês. Agora já são 4h20, mas vim dar um saldo aí da minha manhã. Tô aqui com o meu planner para dizer para vocês o que foi que eu me propus a fazer e o que foi que eu de fato consegui fazer. Aqui tem uma louça para eu lavar, porque eu continuei cozinhando. Mas enfim, vamos aqui fazer um balanço da minha manhã. Eu coloquei aí fazer devocional, ficar pronta, dar um tapa na casa, gravar uns stories que eu precisava gravar, limpar a geladeira, adiantar os preparos das comidas da semana, fazer o almoço e lavar a louça. E disso aqui eu fiz devocional, eu fiquei pronta, me arrumei, dei um tapa na casa, consegui lavar a louça, arrumar a cama, dar um jeitinho na casa. Não gravei os stories que eu queria gravar.
A geladeira, eu limpei a geladeira e tá tudo certo. Gente, que coisa boa, porque tava tudo uma bagunça e eu tava desperdiçando muita coisa, bastante coisa foi pro lixo, mas agora que tá tudo organizadinho, eu vou conseguir me organizar. Coloquei aqui também adiantar os preparos, né? E deu certo, adiantei bastante coisa. Eu consegui cozinhar o almoço de hoje. Eu fiz duas porções de carne moída e duas porções de carne de porco. Então, eu fiz comida para hoje e tenho comida para mais 4 dias. Então, foi um saldo assim muito positivo. E aí, já lavei a louça toda, né? Já limpei a cozinha e baguncei de novo. Então, deu super certo. Fiz o almoço e lavei a louça do almoço. Isso aqui é louça que foi ficando, né? Mas já lavei a louça do almoço também. Então, no final das contas, o saldo da manhã foi super positivo. E essa não é a minha rotina da manhã de todo dia. Como eu disse, todos os dias eu tenho um foco diferente. E o foco de hoje era a cozinha. Nossa manhã acabou assim. Depois que a gente almoçou, a gente fez nosso devocional. O Pedro e eu, o Timóteo tava dormindo. E a cozinha ficou pra eu ir limpando ali. Eu só lavei a louça do almoço. A cozinha ficou pra eu ir limpando. E agora são 4h25 e eu ainda não consegui terminar de dar um jeito nas coisas. Mas é isso aí, seguimos. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar nessa manhã. Se você tiver gostado desse vídeo, deixa um like, isso é muito importante. E se você gosta de vlog, se você gosta de conversas sobre vida cristã, considere se inscrever aqui no canal. Muito obrigada por assistirem até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você.